buracozinho aqui, né? É típico do nosso estrada brasileira, né? Ah. Opa, opa. Um acidentezinho, né? Olha lá. Caramba, destruiu o carrinho pequeno, hein? Mais uns buraquinhos pra ajudar a viagem. E vamos que vamos. Opa, mais buraco. Esse aqui se deu mal. Não viu a mureta ali? Se deu mal. Sim, senhora, Vire à Opa. esquerda. Pode vir madeira.
e depois continue em frente. Ah, vamos bem logo, Fernando. Fica pra trás disso, né? Recalculando a rota. Ah, você tá pegando minha Siga casa. em frente. Você tá pegando minha casa, Fernando. Tu tem lá o junto da volta, Fernando. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Entendi a inteligência que você parou aí, né? Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.